Questa che intenzione tappa e by war repartirant, gepost arri per Facebook, una con cada un di noi come famiglia o come compagnia, lo che join e forma parte di essi man aki, che sa che non stapi di collaborazione tambe di tour e doina di lavoro con noi in Aruba, pa sicchiera un'ora o due ore si è difficile, un'ora o due ore, con e traha dona per forma parte di evento aki, intenzione ta, ma ne che posta ta bisa, take the photo, take the picture, share on Facebook, share it with us na Fada Aruba. E sungo tem mais like, tem chance de win. Nos tem prêmio na atrativo, e prêmio na atrativo na aqui tá danki na nos sponsor na cota aceitar Radisson e The Pan Tours. Una com nos não quer divulgar ainda e prêmio na nos vou largar e sei para futuro. E importância tá para boa forma parte de uma forma passivo fazer algo positivo leco boa família school com classe trimer dia grupo de camping grupo de verkenner forma parte de evento e sim é botar demonstrar que botame quer para Aruba tá um país livre de droga bana de essa que nós tem nos produto na tour aia nos ta saca para nos por recorda fundo. Nós temos os mocks na cota de 5 florim. Nós temos os bands na cota 5 florim, clip bands. E nós temos os ribbons na mesa cota 3 florim. Essa que você pode chamar livremente na fada. Para assim você pode se você bestela ou vir na fada mesmo. Para você raia, você compra você produto. O número de telefone está 583-2999. Eu não sei se você quer fazer isso. No vai just arriva e parte di e mondo di addiction, però sì, chi come por hasi, co por aiutami che da liber di droga. Anto e dor di essay no sta hasi attività na co ta positif, co ta evita e ora e riconosci mondialmente ta co si un persona ta hasi costa positivo pa su vida e no ti nodo di bai pensa di bai usa droga. Ante aceita nos meta atrás de saque positivo, carta an e problemáticos.